Terra Santa como no resto do mundo, repercutiu a mensagem do Papa Francisco para o Dia Mundial do Migrante e do Refugiado. A recordação do milagre das bodas de Caná na pequena aldeia da Galileia. Uma festa para os católicos locais e para os casais que renovam suas promessas de matrimônio. Os bispos da Coordenação da Terra Santa, provenientes da Europa, América do Norte e África do Sul, foram à Terra Santa para expressar a proximidade da Igreja às comunidades cristãs locais. No dia 17 de janeiro, em Nazaré, celebrou-se uma missa em memória de Santo Antônio Abade. O santo egípcio do século IV foi um pioneiro da vida monástica. O programa de voluntariado que um grupo de jovens palestinos organiza há 3 anos em Ramallah para apoiar a sua comunidade. Migrantes de menor idade, vulneráveis e sem voz. Essa é a essência da mensagem do Papa Francisco para o Dia Mundial do Migrante e do Refugiado, celebrado neste domingo. Tema pertinente e atual. Para se ter uma ideia, somente na Itália, em 2016, mais de 26 mil jovens e crianças desembarcaram desacompanhados no país. Com uma missa em Jaffa, o administrador apostólico do Patriarcado Latino de Jerusalém chamou a atenção para esta dura realidade e destacou que os imigrantes constituem uma parte essencial para a Igreja na Terra Santa, onde a situação é complexa. É um cenário, quello dei migranti, pieno di. Um cenário rico de tanta vida, mas também de tantos problemas, como o abuso, injustiça, no que diz respeito aos trabalhadores que são explorados e vivem em condições de miséria. O problema dos refugiados que sofrem o drama da divisão das famílias. Problemas que existem em todo o mundo e que fazem parte da vida dessa sociedade. Um pouco em todo o mundo, mas que anche qui sono parte integrante della vita di questa società. Nós temos uma grande população de imigrantes, especialmente que vivem com a Igreja. Nós temos na Terra Santa, ou seja, em Israel, 227 mil. Desses, de 150 a 160 mil são cristãos. 60 mil são católicos latinos. Somente 25 mil são cidadãos de Israel, tenho visto. Temos ainda outros 60 mil para acolher com os braços abertos. Há 2000 anos, a Sagrada Família precisou fugir do Egito. Sim, Jesus, José e Maria já foram imigrantes e certamente entendem muito bem a realidade dessas pessoas que buscam aqui, na Terra Santa, esperança para suas vidas. E é dia de festa, de esquecer, ao menos por um momento, as dificuldades. Dia de contemplar riquezas de tradições e culturas. Um verdadeiro mosaico no qual cada pedrinha tem beleza particular. I have lived here for 5 years. Estou aqui há 5 anos. Vim aqui para ver pessoas, para celebrarmos juntos. Estou muito feliz. Estou aqui por um tempo. Eu rezo pela paz no meu país e para voltar para lá. I pray to God my country to be peace and to come back my country. It means a lot for the Significa muito para nós imigrantes. É um dia para estarmos juntos, para agradecer a Deus por ter nos trazido a esse país e nós unidos como irmãos e irmãs nessa terra. Acreditamos no que a Bíblia diz e como cristãos estar nessa terra significa muito para nós. Being here means a lot to us. Para essas pessoas que, por conta da guerra ou das perseguições, precisaram deixar seus países, a terra de Jesus é lugar de recomeço. Esse é o lugar onde nossa esperança tem suas raízes. Existe sempre a vida. E esses migrantes que vivem uma situação tão difícil, com seu sorriso, alegria de viver, nos faz entender que a sombra da morte e do medo não podem apagar a alegria que existe em seus olhos e corações. Fazei o que ele vos disser. As palavras insistentes e confiantes da Virgem Maria ressoam na Igreja Católica de Caná, pequeno vilarejo da Galileia.
Aqui, conforme narra o Evangelho, Jesus realizou seu primeiro milagre, transformar água em vinho durante a recepção de um casamento. 2000 anos depois, os fiéis continuam a festejar aquele evento excepcional e assim, em 15 de janeiro, no primeiro domingo após o batismo de Jesus, os católicos latinos participaram da missa presidida por Dom Bulos Marcuso e concelebrada pelo novo pároco franciscano. As bodas de Caná são um convite de Cristo a transformar a tristeza e a dor em alegria em cada família cristã e em cada cristão. Entre os cristãos de Caná, os católicos latinos representam hoje 1000 pessoas, cerca de 200 famílias, junto com os católicos melquitas e os greco-ortodoxos, cujos representantes participaram da cerimônia. Hoje meditamos sobre a noção de família cristã. À luz da exortação apostólica do Papa Francisco, Amoris Laetitia, queremos que a família esteja sempre com Jesus e com a Virgem Maria e que seja testemunha de fé. Ela é mensageira de paz, amor e fé. Um dos momentos tradicionais e mais esperados da cerimônia é a renovação das promessas matrimoniais. Entre os protagonistas deste momento há a família Zahir. Ela é de Nazaré, nasceu e cresceu em Caná. Ambos estão comprometidos com o coral e com várias atividades, dentre as quais as decorações do altar. Neste ano eu quis deixar uma mensagem como que a Virgem nos estivesse dizendo: venham até mim e encham suas jarras com a água, minha água, e eu a levarei para o meu filho, que pode transformá-la em vinho. Este momento é muito importante para nós. Renovamos nossas promessas e recordamos que eu disse sim e ela disse sim. Todo momento triste pode ser alegre se estivermos juntos e vivermos nossa vida como uma família cristã, exatamente como Jesus ama sua igreja. Desafios, conflitos e tentativas de reconciliação. É nesse contexto que a Terra Santa recebe uma comitiva de bispos vindos de diversos países. O objetivo da visita é promover o diálogo, o respeito mútuo e a paz, como tem pedido constantemente Papa Francisco. Entre os compromissos, orações nos lugares santos, como a Basílica do Santo Sepulcro, um dos locais mais sagrados para o cristianismo. O administrador apostólico do Patriarcado de Jerusalém, Dom Pier Batista Pizzaballa, presidiu a Santa Missa. Na homilia, falou da morte física e ética nessa terra santa e difícil. A partir desse lugar, no entanto, os cristãos devem aprender a serem testemunhas da vida, que é mais forte que a morte. Para encontrar os bispos locais e a realidade cristã. Um momento para encontrar os bispos locais e a realidade cristã da Terra Santa. As dificuldades, expectativas, esperanças, problemas, de um ponto de vista religioso, mas também político. O objetivo é que eles levem para as respectivas dioceses o que vivemos e condividam com todos a rezarem por nós, como advogados da presença cristã aqui. Presso le loro realtà anche politiche della necessità della presenza cristiana qui. Os bispos visitaram paróquias, se encontraram com líderes de outras religiões e com ativistas que anseiam pela paz na terra de Jesus. La Terra Santa non è un problema, la Terra Santa è parte di noi. A Terra Santa não é um problema, é parte de nós e não podemos esquecê-la. É preciso dar espaço e qualidade a uma reflexão e depois motivar as intervenções políticas. Motivará poi i contributi, gli interventi, i passi politici. Nos últimos dias, os bispos também estiveram com imigrantes refugiados e visitaram a pequena comunidade cristã de Gaza, território palestino que há anos sofre com tantos conflitos. And I think that when you look at the Pope's situation, it's not worse than it has been. Vou a Gaza todo ano há muito tempo. Penso que a situação não seja pior que no passado. Ocorre que, olhando com profundidade, percebemos que aquelas pessoas não sabem o que é liberdade. Têm apenas o passaporte de uma vida sem futuro. Isso é ainda mais difícil que a falta de água ou frio. Impossível viver assim. Temos um enorme trabalho a ser feito para levar a eles a esperança.
make help for them. Firstly, as fellow Christians meeting our brothers and sisters in Christ in Gaza gives us. Estar em Gaza foi a oportunidade de ver irmãos e irmãs em Cristo, ouvir histórias das pessoas daquela terra, da residência dos cristãos. O Vaticano reconheceu a Palestina e isso é muito importante para o povo palestino, das pessoas desta terra, para que seja preservada a fé, para que todos, independente da nacionalidade, sejam tratados com dignidade e respeito. Palestinian people, that all the people of this land, whatever their faith, whatever their nationality, are treated with dignity and respect. Em 17 de janeiro, festa de Santo Antônio Grande, em Nazaré, em uma igreja do século XVII a ele dedicada, celebrou-se uma missa solene presidida pelo arcebispo maronita Dom Moussa El-Hash e animada por muitos fiéis. Esse santo que viveu no quarto século irradia luz ainda hoje e o fará para sempre, pois ele renegou a si mesmo e seguiu Cristo. Abriu um novo caminho na vida cristã, o da vida consagrada. O místico egípcio foi um pioneiro para o monaquismo cristão, pois já no final do terceiro século resolveu dar todos os seus bens aos pobres e se dedicar inteiramente à ascese e à oração no deserto. Seu estilo de vida gerou um movimento que influenciou a espiritualidade cristã ocidental e oriental durante séculos. Na época de Santo Antônio existiam dificuldades materiais e perseguições. Os cristãos deviam enfrentar todo tipo de desafio. Hoje na Terra Santa e no mundo inteiro, precisamos de exemplos como o de Santo Antônio, de religiosos que sigam as pegadas desse santo. Aquelas dificuldades estão presentes ainda hoje e talvez ainda mais. Por isso, precisamos reforçar nossa fé. Ainda hoje atribuem-se muitas graças à intercessão do santo e por isso os cristãos da Terra Santa o recordam com afeto e devoção. Aqui em Nazaré há uma devoção especial por esse santo, pois ele intercedeu muitas graças a quem o invocou, de modo especial a quem não tinha filhos e não tinha uma família completa e, portanto, se dirigiu a Santo Antônio para que o ajudasse. Santo Antônio é muito importante para mim. Fiz um voto e vesti meus filhos como ele na sua festa. Agora os filhos deles usam por sua vez a túnica, pois temos muita fé que ele vai nos proteger. Impulsionado pelo desejo de doar, o projeto humanitário Quareb, em árabe barcos, navega sem parar para levar os necessitados de uma beira para outra da pobreza. O coração do programa é um centro de primeiro atendimento situado em Ramallah, onde cada voluntário trabalha como em uma colmeia, sobretudo quando as circunstâncias se tornam mais críticas, devido aos conflitos no país, às dificuldades ou ao início do ano letivo. O projeto nasceu de um grupo de jovens palestinos e já está em andamento há 3 anos. Escolhemos o nome Quareb para sugerir que remamos para alcançar as pessoas. O programa se estendeu do inverno para o ano inteiro e desenvolvemos mais campanhas. Os barcos invernais recolhem pacotes de comida, cobertores, tapetes e aparelhos para aquecimento. Os barcos da primavera são barcos dom, com os quais, por exemplo, consertamos as casas dos pobres que sofreram vazamentos de água durante o inverno. Depois, há os barcos das festas e aqueles das escolas com os quais compramos mochilas, papelaria e roupas para as crianças das famílias necessitadas. O projeto não recebe dinheiro vivo dos doadores. Portanto, os organizadores resolveram instituir a assim chamada Casa da Vida, um centro que oferece diferentes programas de apoio, como, por exemplo, a Fanin, artes em árabe, em que se realizam móveis e manufatos, reciclando pallets de madeira, com o lema
feito com amor na Palestina. Como nasceu a ideia? No fim do programa Barcos de Gaza, sobraram 200 paletes que eram usados para enviar ajudas. O que vamos fazer com eles? Será que vamos queimá-los? Perguntamos-nos. Não. Começamos este projeto que está fazendo sucesso. Agora, cerca de 30% da receita é destinado ao apoio de famílias necessitadas de Quareb. O programa se propõe não apenas a incentivar os jovens a realizarem atos caridosos ou de voluntariado, mas também abrange atividades práticas. Recolhe ainda voluntários provenientes de vários vilarejos, cidades e campos para refugiados de todos os territórios palestinos, envolvendo-os em um objetivo nobre. Não tem dúvida de que o projeto tem influenciado o caráter e o modo de doar deles. Minha mensagem para os jovens é: se vocês tiverem uma ideia, procurem acompanhá-la com perseverança e vocês vão conseguir realizá-la. Center tem a missão de levar ao mundo a mensagem da Terra Santa, a terra do Quinto Evangelho. Transmissões, reportagens, notícias, documentários, atualidade da igreja e da vida cotidiana dos cristãos da Terra Santa. Você pode nos ajudar nesta missão, fazer conhecer e difundir a mensagem da Terra Santa. Ajude-nos, visite o nosso site.